Muito bom dia para você, como eu sempre gosto de dizer, né, do outro lado do rádio. Mas como eu falo do outro lado, gente, esse do outro lado não significa necessariamente a distância, até porque as ondas do rádio, ela tem, assim, essa função, né, que é de nos unir. Então a gente tá junto sempre, né, numa só sintonia, aqui na Onda Oeste FM. Mas bom dia para você, que está em sintonia conosco pelo rádio convencional na frequência 100,3, você que me acompanha através do player da Onda Oeste em nosso site e também através dos nossos parceiros pela TV. Sejam bem-vindas, mulheres, nessa linda manhã de sábado. Hoje é 25 de fevereiro, mais um sábado, e eu acho que nós precisamos sempre agradecer, né? Eu falo muito sobre isso ao longo do meu trabalho no rádio, mas eu sou assim na minha vida. Hoje eu abri a janela, eu olhei para o céu e falei: Deus, obrigada por mais um dia. E você? Você não tem nenhum motivo para agradecer? Será que está tudo tão ruim assim que você não consegue externar aí a sua gratidão? Agradeça a Deus por esse dia maravilhoso, por esse fim de semana maravilhoso. E nós, mulheres, eu acho que nós temos tantos motivos, né, para estarmos bem. E se a gente não está bem, nós temos aí possibilidades a mil de buscarmos sempre a nossa melhor versão, buscarmos ficarmos melhores do que estamos. E essa é também a função do programa Mulheres. Viu? Muito prazer, eu sou Simone Oliveira. Mais uma vez eu trago uma convidada mulher, e hoje, por sinal, muito competente, assim como todas as demais que já passaram por aqui, para te ajudar, para te orientar e também para estimular você, quem sabe, a vir também cursar e para o ramo dela. Quem está comigo hoje é a Betânia, a tão conhecida, né? A enfermeira Betânia. Ela topou estar comigo aqui batendo um papo, trazendo um pouquinho sobre o trabalho dela. Deixa eu dar as boas-vindas para ela. Betânia, bom dia, seja bem-vinda. Bom dia, Simone. Muito obrigada pelo convite, tá? Tô muito feliz de estar aqui com você e a gente poder bater um papo e levar um pouquinho, né, de mais conhecimento para todas as pessoas e principalmente para as mulheres. Principalmente, né, para as mulheres, né? Seu trabalho é de tão relevância, né? E eu quero muito que todas as mulheres conheçam um pouco mais sobre você. Você é piuiense, né, Betânia? Sim, sou de Piuí. Piuiense, olha só, uma mulher linda, uma profissional competente que vai passar um pedacinho dessa manhã conosco, né? Falando sobre o trabalho dela e te orientando também. Então fique atenta. Eu já quero chamar a sua atenção. O nosso WhatsApp é o 37998661003, para você que quer enviar a sua pergunta ou também a sua sugestão, tá? Ah, Simone, mas o programa tá tão bom, eu vou deixar para fazer essa pergunta depois. Não tem problema, tá? A nossa equipe depois vai encaminhar as perguntas para a enfermeira Betânia, ela vai responder e nós vamos repassar as perguntas, as respostas para vocês. E o programa Mulheres também tem seu e-mail. Daniel Amorim, bom dia! O Daniel está aqui conosco nessa manhã também, né? Fazendo esse trabalho tão competente que ele faz, e é claro, ele já colocou aí, olha, na tela, o nosso e-mail, mulheres@ondaoestefm.com.br. Obrigada, Dani. Daniel sempre atento, né? Bom, Betânia, gente, ela tem 37 anos. Ela é mamãe da Helena e namorada do Douglas, formada em enfermagem desde 2008 pela UENG de Passos. Depois disso, ela fez pós-graduação em urgência, emergência e também terapia intensiva. Pós-graduada, em estomaterapia. Sobre isso nós vamos falar hoje na UFMG. Ela fez também MBA em gestão em saúde, prestem atenção, e pós-graduação em enfermagem aeroespacial. Betânia trabalhou em hospital, em ambulatório de estomaterapia municipal e hoje trabalha no SAMU, aqui em Piuí e Lagoa da Prata, e no Aeromédico em Uberaba. Quem segue ela nas redes sociais acompanha, né, sempre as publicações dela. A Betânia possui consultório onde ela atende na área de estomaterapia e também atende em domicílio. Betânia, conte para nós aí, mostre para nós seus contatos, né, para quem já quer salvar lá o número do seu celular, porque eu sei que você vai ser muito mais até requisitada do que você já é. Passe aí para a mulherada seu contato. Então, meu WhatsApp e celular é 35-DDD-99963-9963. É bem facinho de guardar. Lá no Insta? E no Instagram é @BetâniaSouza, Betânia com TH e Souza com Z.
Que bacana, viu? Então, segue ela, você vai acompanhar um pouquinho de tudo que ela publica, né? Sobre o trabalho também, vida pessoal da Betânia. Bom, eu vou começar perguntando para a Betânia sobre algo que eu acho que instiga e traz assim, muita curiosidade, principalmente para nós mulheres, né? Gostaria que você começasse nos contando sobre a enfermagem aeroespacial. O que é, na verdade? Porque olhando suas publicações parece fácil, né? E não é bem assim, né? A enfermagem aeroespacial, Simone, ela é uma especialização nova, tá? Considerada nova no meio da enfermagem. E ela é voltada para pessoas que querem atuar com atendimentos e trabalho, helicóptero, avião, né? Então, para a gente trabalhar, o COREN, que é o Conselho Regional de Enfermagem, ele exige essa especialização. Hoje, quem não tem essa especialização não pode trabalhar nessa área. Então, tem que se preparar e muito bem, isso, né? Isso, tem que se preparar. Até porque há riscos para o paciente e para você que vai oferecer o trabalho ali, com certeza, né? O atendimento, o voo é muito diferente de a gente trabalhar na terra, né? Com certeza. Quais são os maiores desafios enfrentados por você? Então, no avião, a gente tem várias peculiaridades, no avião e no helicóptero, tá? A altitude é um desafio, às vezes a gente adaptar. Por exemplo, se eu tiver gripada, tiver com alguma rinite, sinusite, isso traz consequência à altitude, né? Vai dificultar a sua respiração. Vai dificultar a respiração. Olha só. O atendimento aos pacientes é diferente. No helicóptero, por exemplo, eu não tenho espaço, o meu espaço é limitado. Eu não consigo lidar com o paciente. Se eu tiver que fazer algum procedimento no paciente, a gente tem que pousar. Então, muitas vezes as pessoas falam assim, é paciente que está muito grave, que o helicóptero leva. Sim, são pacientes graves. Mas se eles estiverem instáveis, com o risco de ter uma parada cardiorrespiratória, a gente não consegue levar. Você não consegue transportar. Sim, transportar. Até, assim, a questão de gravidade, há um nível a ser seguido, então. Sim, exatamente. Não é todos os casos graves que dá para ser acionado um helicóptero, uma enfermeira, né? E para poder transportar. Sim. Ele tem que estar com uma certa estabilidade. Sim. Eu tenho todos os equipamentos necessários dentro do helicóptero, só que eu não consigo fazer, manuseá-los todos dentro do helicóptero. O paciente vai monitorizado o tempo todo. Mas você fica do lado ali do paciente, sim, durante o voo? Sim, fica o médico sentado e eu do lado do médico. Então eu tenho acesso ao acesso venoso do paciente. Então se eu tiver que fazer alguma medicação, eu consigo, tá? Ventilar, colocar um ambu, eu consigo. Mas eu não consigo, se tiver que fazer uma massagem, uma ressuscitação cardiopulmonar. Lá não, em cima não dá. Não consigo. E já teve situação que você foi obrigada a pedir para o piloto pousar para você, sim, fazer, executar várias, alguma... Várias situações. E é engraçado, as pessoas aqui na Terra, né, que a gente fala, vocês estão lá voando, as pessoas não estão preparadas para receber um helicóptero, digamos assim, né, nos seus ranchos, nas suas fazendas, porque sem procurar um local seguro para pousar, sim, né? E de que forma que é feito esse pouso emergencial, a gente pode falar? Sim, falar, pouso, né? Emergencial. A gente voa o tempo todo olhando. O voo de helicóptero, principalmente, atentos. Ele tem que ser a nível que a gente consegue enxergar o chão. Porque se precisar pousar... Sim, porque se precisar pousar, eu tenho que escolher um local ali rapidinho para estar pousando, o piloto, né, no caso. Então, tem o tripulante que vai junto com a gente para auxiliar e a gente voa o tempo todo olhando para o chão. Nossa, se eu precisar de pousar, eu consigo pousar em tal local. É uma situação tensa para todos vocês que estão ali levando uma vida, né? Eu falo assim, às vezes as pessoas... Além das vidas de vocês, é claro. Às vezes as pessoas falam assim, nossa, é lindo ver voando. É legal mesmo, é bonito, mas é um trabalho muito cansativo. O helicóptero trepida muito, né? Então, sim, tem essa trepidação, o barulho. No final do dia, a gente fica muito cansado. Há quanto tempo você atua? Desde 2019 que eu atuo no helicóptero. Então, vão fazer 4 anos agora. 4 anos. E assim, cada dia é uma experiência nova. E cada dia uma história nova. Exatamente. Um paciente novo, cada um com uma situação, né? Eu gostaria que você nos contasse, Betânia, qual salvamento nessa área marcou a sua atuação até hoje? Nossa! A maioria, né? Claro, todos marcam, né? Cada paciente tem sua peculiaridade, né? A gente fica com uma lembrança sempre. Claro que tem alguns casos que são mais marcantes, sim, são vários, né? Na época do Covid teve aquela operação Coromandel, uhum. Foi até no carnaval de 2020. Eu tava de plantão todos os dias.
E nós fomos para Coromandel para ajudar, para tirar a paciente de lá e transportar para outros lugares. E lá a gente estava assim, tendo que olhar qual paciente que a gente vai levar, qual que não vai, né? Escolhendo qual que estava mais grave, qual que era mais possível. E a gente estava, e pediram lá para a gente levar uma paciente. E a hora que eu estava passando assim, um senhorzinho que estava bem grave, por sinal, pegou na minha mão e falou assim: moça, por favor, me tira daqui. Meu Deus, era um grito de socorro, né? Exatamente. Tipo assim, aí eu olhei e falei assim: nossa, isso dói o coração, né? Dói, dói, porque você é humana, sim, né? Tem lá a profissional que tem que agir com competência, né? Tem os protocolos que eu acredito que vocês têm que seguir, devem ser exatamente seguidos, né? Mas tem ali o coração que pulsa ao ver um irmão pedindo por, sim, socorro, né? E é muito difícil, né? Você ter que escolher uma pessoa, quem que eu vou, né, ajudar, quem... E assim, só que a gente trabalha em equipe, né? O médico que estava comigo esse dia era um médico muito bacana, muito aberto à discussão. Então a gente chegou, falei com ele: doutor, tá acontecendo isso e tal. Nós fomos, avaliamos outros pacientes. E assim, e no caso que eles tinham pedido pra gente levar, tinha condição de esperar mais um pouco, o próximo, né? O próximo voo, e daí nós optamos por levar esse. Que bacana, né, gente? Que maravilha. Betânia, trazendo um pouquinho aí da sua atuação e dividindo conosco a sua rotina. Importante trabalho. Parabéns. Obrigada. Olha, se um voo pode ser estressante em situações normais, imagino para pacientes em estado de saúde grave. Você pode imaginar, né? Quais são os principais cuidados para o transporte de um paciente com maior nível de gravidade? Acho que um pouquinho sobre isso você já falou até no início, né? Mas aqueles cuidados assim primordiais que vocês têm que, você e toda a sua equipe, né? Então, antes de levantar o voo. A gente tem que... Porque parece tão fácil, né? Quando vocês colocam ele ali na prancha, o que que é? Na prancha e a gente só assiste, né? Por exemplo, transportando até o helicóptero, parece rápido, mas não é, tem tanta coisa ali inserida, né? A gente tem que programar muito esse transporte, né? Então, assim, tudo acontece bem rápido e a gente tem que programar o que que pode acontecer lá em cima, o que que eu preciso levar comigo dentro do helicóptero, porque as mochilas, nossa, fica em outro compartimento. Então, eu não tenho acesso a elas na hora que eu estou voando. Então, o que que acontece? Eu tenho que falar assim, eu posso precisar de tal medicação, eu posso precisar de tal equipamento. Então, tudo isso eu levo ali junto comigo. Então, eu tenho que programar. Se acontecer isso, eu estou com isso em mão. E tudo isso ainda em terra? Sim, em terra. Depois que vocês já estão dentro do helicóptero, fica mais ou menos impossível, sim, você ter acesso a algumas coisas. Sim. Você já explicou para nós a questão do espaço, né? Da aeronave. Porque o espaço é bem restrito. No avião, eu não atuo em avião, mas no avião tem mais espaço, aí sim tem acesso às mochilas, né? Aí é mais tranquilo. Você disse que está em Uberaba agora. Isso. E ali é uma região que você executa mais o seu trabalho, por ser maior, há mais salvamentos? A região do Triângulo Mineiro é uma região bem extensa, né? Os voos lá são voos maiores. Eu atuei em Varginha também. Em Varginha a gente consegue ir em 10 minutos, 15 minutos, está no local. Lá em Uberaba a gente voa assim, são voos de 40 minutos, 50, sabe? São voos mais longos. Então é mais cansativo ainda e assim, e tem que ter uma programação melhor, né? Porque assim, se acontecer alguma coisa com o paciente é muito tempo que a gente está voando. Então várias vezes tem que pousar. Bacana. Muito bom. Essa é a enfermeira Betânia conversando conosco no programa Mulheres deste sábado, dividindo sua experiência, né, em toda a sua atuação. No início do programa, eu comentei que a Betânia, ela fez pós-graduação em urgência, emergência e terapia intensiva, pós-graduada em estomaterapia na UFMG, né? E logo depois ela fez MBA em gestão em saúde, pós-graduação em enfermagem aeroespacial, que é sobre isso que ela acabou de falar comigo. E olha, você deve ter ouvido estomaterapia. Simone, o que é? É sobre isso que agora a Betânia vai falar comigo e falando para você sobre a importância, né? Mas primeiro eu gostaria que você falasse, contasse para nós. Betânia, o que é estomaterapia? Estomaterapia, ela é uma especialidade da enfermagem, exclusiva da enfermagem, e ela abrange três áreas. Feridas, pessoas com lesões, com incontinência urinária e com ostomia, quem tem algum tipo de ostomia. Então, são nas três áreas que a gente pode estar atuando. Eu trabalho mais com ostomia e com feridas.
Né? A incontinência urinária, eu não, ainda não atuei nela, não. Entendi. Quais são as principais habilidades da enfermeira estomaterapeuta? É assim que a gente se refere, sim, né? É, estomaterapeuta. Então, a gente tem que saber ter uma avaliação do paciente, ver quais são as necessidades do paciente. Uma coisa que a gente aborda muito, que o paciente, ele é inteiro, né? Eu não trato só a ferida do paciente, né? Eu não trato só a ostomia do paciente. É dos pés à cabeça. É dos pés à cabeça. O psicológico dele, do paciente, o histórico, quais são as outras comorbidades que ele tem, né? Uhum. Então, assim, a gente tem que tratar o paciente completo. Não é só eu chegar e falar assim, ah, vou fazer um curativo. Passar uma pomadinha. Exatamente. Não é bem isso, né? Vai além, muita, né, gente fala assim, mas qual pomada que você acha que eu uso? Que você acha que eu, como que eu faço esse curativo? E não é só isso. Né? Olha só, gente, é muito importante, né? A gente fala, quando a gente fala de pele, né? A gente não tá falando só da parte física, a gente tá mais mulheres, né? Da parte psicológica, da parte emocional, da nossa autoestima. Daí eu acho que entra a importância do trabalho executado aí pela Betânia. Sobre isso, ela vai conversar muito mais conosco daqui a pouquinho, logo após o nosso intervalo. Agora são 8h22, bom dia! Muito bom dia! Estamos de volta com o programa Mulheres deste sábado, tendo a honra em receber hoje aqui no Estúdio Panorâmico da Onda Oeste FM a enfermeira Betânia, compartilhando, dividindo, né, um pouquinho de tudo que ela faz. Eu falo um pouquinho porque o programa, quando eu convido uma mulher para bater um papo comigo, elas perguntam, Simone, qual é a duração? Eu falo uma hora. Nossa, mas é uma hora que faz tudo parecer assim, né, tão, fica tão compacto, não dá tempo mesmo, né, da gente aprofundar. É lógico que a Betânia, ela executa muito mais, né, do que ela está compartilhando conosco. Mas eu quero, ao trazer a Betânia, fazer com que você entenda, gente, cuidados com a saúde, principalmente nós mulheres, né? Nós que somos as cabeças dos nossos lares. É muito importante. Nós estamos falando agora sobre estomaterapia, né? O pós. O paciente recebeu alta, né? Tem aqui uma ferida. Não é simplesmente chegar no balcão de uma farmácia e comprar uma pomada, né? Para isso que existem profissionais como a Betânia, para te ouvir, para te orientar e para, claro, ajudar esse paciente, essa paciente, né, a ter qualidade de vida no pós-operatório, seja lá o que for aí, né, a questão de, nós estamos falando de feridas, de cicatrizes, e é tudo muito, muito sensível. A gente fala, ah, eu fiz uma cirurgia, algo não deu certo, mas eu tô aqui. Não é bem assim. Existem profissionais para te atender, tá? Novamente, eu vou pedir para a Betânia deixar o contato dela para você salvar aí. A gente não quer precisar, mas se a gente precisar, vai dar um conforto imenso saber que aqui em Piuí nós temos uma enfermeira com essa qualidade, viu? Betânia, mais uma vez, deixa aí seu contato para todas as mulheres que estão nos assistindo. É 35-DDD-99963-9963. E o Instagram é @BetâniaSouza. Acompanha ela lá, tá? Olha, dando sequência à estomaterapia, a Betânia vai falar para nós agora qual a importância da atuação da profissional de enfermagem no suporte clínico e emocional de pacientes. E quando a gente fala assim, em cuidados com a pele, né, não é exclusivamente ali aquela região, tem algo, né, bem além, vai além disso. Sim, com certeza. Hoje em dia, no mercado, a gente trabalha muito isso. As empresas estão muito preocupadas com a autoestima dos pacientes, né? Então, o paciente que tem uma ferida ou usa uma ostomia, algum dispositivo, está preocupado, ai, tem vergonha, né? De estar mostrando esse curativo, de estar mostrando que usa aquela bolsinha ali. E tá muito voltado para isso. Então, hoje a gente tem curativos que, assim, são praticamente da cor da pele, que não dá para enxergar, que dá qualidade de vida para o paciente, que dá liberdade. Na parte de ostomia, a mesma coisa. Que ele vai lidar com isso, sim, né? Que dá liberdade para o paciente ter uma vida normal.
Interessante, né, gente? Quando falamos de problemas relacionados à pele, a autoestima faz parte do processo de tratamento, assim como disse a enfermeira Betânia. Betânia, quais são as maiores dificuldades enfrentadas por você como estomaterapeuta, né, nesses cuidados aí do dia a dia com seus pacientes? Então, Simone, a gente tem que mostrar para eles que não é simplesmente ali passar uma pomada, o que eu te falei. E não é simplesmente eu chegar e fazer um curativo. Então, eu tenho que ter um cuidado por completo com o paciente. O paciente tem que ter uma higiene, né? Tem que entender que aquele tratamento ali é por um período, que a tendência é só ir melhorando conforme for cicatrizando a ferida, né? A ostomia é uma questão de adaptação. Conforme você adapta melhor o dispositivo, aquela condição de vida sua, e você vai aceitando aquilo, você consegue trabalhar melhor e ter, né, qualidade de vida. E não assim, é fácil, não, né? Não, não é fácil. E a questão do emocional desse paciente? Acaba que você se envolve. Sim, também, né? O emocional fica muito abalado, né? Principalmente pacientes ostomizados. Eles têm alguns apresentam resistência? Sim, muito. Então, assim, a gente tenta dar um suporte emocional e trabalha juntamente com o psicólogo, né? Uhum. A gente precisa de uma equipe multiprofissional, psicólogo, nutricionista. Hoje eu acho que, assim, nossa, é muito interessante. A gente tem que trabalhar junto, sim, é essencial, sabe? A gente está trabalhando junto e ter esse acompanhamento. Que legal. Betânia, a estomaterapia, ela é uma especialidade consideravelmente nova no mercado? Não, ela só não era muito conhecida, né? Agora está em evidência. Sim, ela não era muito conhecida, mas ela surgiu lá em 1958, lá nos Estados Unidos, tá? Com um médico, um cirurgião, que tinha uma paciente que era ostomizada, a Norma Jill Thompson. Ela é a mãe da estomaterapia e ela era ileostomizada e muito bem adaptada à condição de vida dela e aos cuidados. Então, sim, ele, juntamente com ela, eles foram trabalhando e fundaram a estomaterapia. No Brasil, ela tem 30 anos. 30 anos. É. Acho que nessa parte, os veículos de comunicação, né, mídias sociais, elas entram, né, como fundamental importância aí para o trabalho de vocês, para divulgar e para as pessoas saberem que dá para ter qualidade de vida, né, e que tem cura, né, ferimentos, que a importância de uma boa cicatrização, quem que eu devo procurar. Que legal. Bacana. Quais aspectos o paciente deve observar antes de procurar uma profissional como você? Bom, eu acho que ele tem que olhar a formação do profissional, que hoje a gente tem muito curso, tudo está muito, muito difundido, né, Simone? Então, tipo assim, eu entro ali no Google, curso de feridas, né? Então, é muito fácil hoje em dia. Sim, sim. Então, eu acho que uma boa formação é essencial para o profissional, para saber lidar com o paciente e dar uma assistência de qualidade para o paciente, né? Sim. Então, se o curso ele é credenciado na Associação Brasileira de Estomaterapia, isso é muito importante, porque ele vai seguir regras, né, normas que precisa para a formação daquele profissional. Você se especializou, então não, sim, basta ser enfermeiro para executar, não, né? Tem que ter a especialização, uma especialização bem feita, né? Com certeza, são detalhes que fazem toda a diferença depois, né? Sim, com certeza. Eu fiz lá na UFMG, nossa, assim, eu falo que foi a minha pós-graduação mais difícil, foi muito complicado, mas graças a Deus eu consegui. Com certeza. 8 horas e 40 minutos, bom dia para você, programa Mulheres no Ar e ao vivo, pelo player no site da Onda Oeste FM, pelo FM 100,3 e também pela TV. Quero agradecer muitíssimo a sua companhia, a sua sintonia. E é claro, você que está aí e quer enviar alguma pergunta para a enfermeira Betânia, envie um e-mail para mulheres@ondaoestefm.com.br, e-mail na tela. E tem o WhatsApp da Onda Oeste também disponível para você, 37 998 66 1003. Ao longo da semana, repassaremos as perguntas para a enfermeira Betânia, que irá responder a todas vocês. Bom, agora a Betânia vai contar para nós. Eu sigo a Betânia nas redes sociais, né? E aí eu me deparei com
podiatria, né? E ela explicando, e eu vi tamanha importância desse trabalho. Falei, vou perguntar para ela sobre isso e levar, né, conhecimento de todo o público do programa Mulheres. Betânia, o que é podiatria, inicialmente? A podiatria, ela é uma área que trabalha com os pés, tá? É uma área que ela é voltada à assistência dos pés. Quem pode se beneficiar, né, com a podiatria? Então, a podiatria, só fazer um adendo, ela é muito parecida com a podologia. A diferença é que o podiatra, ele tem curso superior, é enfermeiro, tem que ser enfermeiro, formado, e faz uma subespecialização, tá? Ah, sim. É, eu fiz a estomaterapia e depois, dentro da estomaterapia, me especializei mais em podiatria. Que você vai tratar ali, sim, né, doenças específicas da região, sim, dos pés. É. E a podologia são profissionais a nível técnico, não precisa de ter uma graduação, né, para trabalhar, para atuar na área. Talvez por tratarem mais superficialmente. Sim, exatamente. É, a gente tem alguns procedimentos que só quem tem curso superior pode fazer. É importante, né? É, quem pode se beneficiar com a podiatria e o que você faz como enfermeira podiatra? Bom, todo mundo pode se beneficiar com a podiatria. Todos os pacientes, todas as pessoas podem procurar, querer dar uma assistência. A gente trabalha na prevenção, tratamento e promoção da saúde. Então, principalmente os pacientes diabéticos, pacientes que têm neuropatias, né? O que é isso? Que vai ter alguma sensibilidade, uma falta de sensibilidade nos pés. O pé é um local, né, que é a nossa base, né? Então, o que acontece? Às vezes, pacientes que têm a sensibilidade diminuída, vai pisar num espinho, numa pedrinha e não vai sentir. E aquilo ali acaba que vai virar uma ferida. Então, virou uma lesão. Um paciente diabético, um paciente que tem uma neuropatia, é mais difícil a cicatrização. Então, isso, assim, é uma complicação, por exemplo, de um paciente diabético, tem uma ferida, tem casos que vai para amputação. Amputa dedo, amputa pé, amputa perna. Porque não consegue cicatrizar. Sim, porque aquilo infecciona, né? Aí vai uma cascata de complicações. Infecciona, dá uma infecção sistêmica, né? O índice de pacientes que ficam internados em CTIs, por isso é grande. E tem caso de você atender também pacientes que removeram? A gente está falando de coisas simples, hipoteticamente simples, mas que para um paciente diabético não pode ser tão simples assim, remoção de cravos nos pés, né? Sim, com certeza. A gente também trabalha na área de unha encravada, pacientes com micose na unha, cravo no pé. Uma das competências é o enfermeiro habilitado, ele pode fazer uma anestesia local, tá? Ele pode fazer um desbridamento, né? Que é com o bisturi, tirar um pouquinho do que precisa de ser tirado. Isso é só o profissional podiatra que é habilitado para isso. É porque é bom a gente deixar claro que a forma como você vai curar, né, cuidar de um pé de um não diabético, ela é totalmente diferente de um paciente, sim, diabético. Com certeza. E esse paciente diabético, ele também tem que ter essa consciência antes de procurar um profissional para uma simples remoção de um cravo, né? Ou como você disse, tô com um ferimento aqui que não cicatriza. Ele tem que se atentar, né? Não vai ser qualquer profissional que pode cuidar de mim. Depende muito dele também, né? Com certeza. Até mesmo o fato de cortar as unhas, Mani. É uma coisa simples que dá muita complicação. Porque corta errado, às vezes dá um machucadinho ali. Eu tenho paciente, sim, que na hora de cortar, machucou, virou ferida, teve que amputar. Aí entra a importância da podiatria, sim, né? Muito interessante. Embora o motivo principal da existência da especialidade sejam as pessoas que apresentem demanda, né, de cuidados por possuírem doenças crônicas causadoras de complicações na pele e unha, como os diabéticos, ela não se restringe a atender apenas essa população. Quem mais pode usufruir dos seus cuidados? Tem caso de crianças, por exemplo, mães que enfrentam algum tipo de problema ali, com as crianças te procurarem? Sim. Você atende? Sim. E quais são os problemas? Bebês, unhas encravadas, às vezes, né? Chega muito bebezinho recém-nascido, unha encravada.
que não pode ser tratado de qualquer forma, sim, né? Até pela pouca idade, né? Uma parte muito delicada, sim, como você disse. Certeza. E aí entra o trabalho maravilhoso da enfermeira Betânia, né? Agora, eu quero que você estimule as mulheres que estão, claro, nos acompanhando, né? Qual é o caminho para trabalhar nessa área? Você já dividiu, já compartilhou o que você faz, né? E agora a mulher quer saber qual o caminho para trabalhar nessa área. Primeiramente, né? Ter uma formação é a primeira coisa. Formar, procurar, capacitar, né? No meu caso, na minha área, primeiro tem que fazer o curso de enfermagem e depois fazer essa especialização. E assim, e a gente estuda o tempo todo, né? A gente nunca para de estudar, de fazer curso, porque a cada ano, uma publicação de algum artigo de 2020, de 2019, já é desatualizado, né? Hoje em dia. Então, a gente tem que estar estudando sempre e procurando. Não, é fácil? Não, não é fácil. A gente tem que correr atrás. Demanda tempo, demanda dinheiro, né? Investimento. E a gente tem que correr atrás mesmo. Mas, assim, eu acho que a gente nunca pode desistir. E, sobretudo, sentir muita compaixão e amor, né? Exatamente. Eu estou aqui em frente à Betânia e eu posso garantir para vocês, assim, ela fala, os olhos dela brilham e, ao mesmo tempo, eu sinto ela muito emocionada, compartilhando, né? Em off aqui, a gente dividiu algumas coisas, né, que ela fez, atendimentos que ela fez, né? Assim, a gente percebe, eu percebi que ela é muito humana e ela falou para mim, assim, até em off, Simone, quando eu estou diante de um paciente, é impossível para mim não ligar, ligá-lo, né, a uma pessoa da minha família, uma pessoa que eu vejo ali, né, um homem, meu pai, criança, né, ela é mãe, né, então assim, ter muito amor, né, muita compaixão pelo próximo, eu acho que é por isso que o seu trabalho, né, é executado da forma que é e você obtém o resultado que você obtém. Parabéns, viu, Betânia? Obrigada, orgulho, sim, né, orgulho para nós, mulheres piuienses, em termos uma mulher, né, com esse gabarito profissional e saber também que nós temos essa profissional tão competente aqui conosco, gente, traz um conforto e grande. Muito bom. Qual a competência legal de um podiatra? Então, ele tem que ter o curso, né, de podiatria. Hoje já foi lançada a primeira especialização. Eu fiz foi uma capacitação, mas agora já foi lançada uma especialização primeira do Brasil, que é na Universidade Estadual do Amazonas. Longe. Sim, lá foi lançada a primeira especialização agora em podiatria. Que bacana. Olha, 8h48, nós estamos quase ao término aqui no término do programa Mulheres, né? Mas daqui a pouquinho eu vou pedir para a Betânia permanecer conosco, porque eu quero que ela fale com você familiar, né? Nós falamos agora para o paciente, para o futuro paciente, mas agora ela vai dar dicas para os familiares. Meu ente querido recebeu alta, né? Ela falou agora há pouco sobre a ostomia, que é um assunto muito delicado, né? E essa família, ela está pronta para receber esse paciente? A Betânia vai passar aqui uma breve orientação de que forma a família pode acioná-la para que ela possa ajudar você a receber com qualidade, né, o seu paciente, tá? Daqui a pouquinho com o programa Mulheres. Olá, novamente bom dia para você, sejam bem-vindas, mulheres, esse é o programa Mulheres. Olha, para chamar a atenção, o programa Mulheres vai ao ar todos os sábados, tá? Às 8 da manhã, pelas ondas da Onda Oeste. A cada sábado, uma convidada diferente, estimulando, orientando e, é claro, para você, mulher, que busca qualidade de vida, não só para você, né? Mas para todos que estão aí ao seu redor, é para você que nós criamos, que nós executamos aí o programa Mulheres. Hoje conosco a enfermeira Betânia. E olha, nós estamos já no final do programa Mulheres e nós falamos assim de tantos cuidados, né? Alertando você, paciente, diabético ou não. Mas agora tem uma questão que eu acho um tanto quanto delicada. Eu vou fechar o programa com as orientações e chamando também a atenção dos familiares do paciente. Tem lá o ente querido internado, ele vai receber alta em algum dado momento, né? E, Betânia, qual é o seu trabalho, né, realizado com a família desse paciente que, ao receber alta do hospital, tantas inúmeras vezes se depara aí com o despreparo dessa família, o que é natural, né? E para o receber, e nessa parte entra a sua orientação, nessa parte entra você, né? De que forma, que trabalho você realiza com os familiares do paciente?
Então, Simone, na maioria das vezes, o paciente, quando recebe alta hospitalar, o paciente ficou lá muito tempo internado, na UTI, né, na enfermaria, acamado. Então, ele sai com dificuldades para andar. Ele sai, às vezes, com dispositivos, com sonda, né, com ferida. Então, tudo isso exige um cuidado, né? E chega em casa, o familiar. Nossa, que bom que ele está indo para casa. Ótimo ele está indo para casa. Só que o familiar acaba que fica. Nossa, e agora? O que que eu faço, né? Eu, às vezes tem alguém da área da saúde, ótimo. Mas às vezes não tem e não sabe. O que que eu vou fazer agora? Não dou conta de colocar uma dieta na sonda, né? De fazer um curativo. É, uma adaptação da casa precisa, né? Como que eu vou dar um banho nesse paciente, né? Transporte desse Transporte paciente, desse né? paciente. Em muitos casos, o paciente vai para casa. Por falta de cuidado mesmo e de estrutura da família, às vezes não é porque a família, não é, tô com má vontade, não é isso, a família está despreparada mesmo, né? Faltou orientação, Sim, né? E faltou exatamente. buscar também Sim, está ajuda, né? sem orientação. E às vezes você percebe que os familiares, eles se atentam, a esses cuidados depois que o paciente já está na porta de casa, dentro da ambulância, né? Ele acaba que ele tem uma proximidade com isso quando está no hospital, né? E manuseia um pouco, mas no hospital, qualquer coisa, você vai lá e chama o técnico de enfermagem, o enfermeiro que está por lá, tira dúvida, né? Está à disposição. Exatamente. Agora, quando vai para casa, é muito diferente, né? Porque além daquela condição que o paciente está ali debilitado, tem a condição psicológica do paciente, né? Às vezes, Sim. o paciente aconteceu alguma coisa que ele não estava esperando. Ah, fui para casa com uma ostomia, tive um acidente, tive que amputar alguma coisa, tô com uma ferida que vai demorar para cicatrizar, é um tratamento prolongado. Então tem tudo isso que você tem que trabalhar. Eu costumo falar que o primeiro mês do paciente em casa, nossa, é um intensivão, né? Para toda a É um família. intensivão para toda a família. E você faz esse acompanhamento desde o início Faço. até a alta, podemos dizer assim, Faço. daquela Faço. ferida. Até o paciente, a família ter uma independência, né? Ou seja, o familiar te ligou antes de ele sair do hospital, da clínica onde ele está, você já estará lá com a família, né? Sim. Orientando, olha, precisa organizar isso, comprar isso. E Exatamente. você ensina também à família os cuidados, principais, porque você tem aquele horário de atendimento, mas tem horário que você vai embora e essa família está ali com o ente querido dele, né, acamado. Exatamente. Que bacana. Eu tento dar esse suporte, sim, e tudo que precisa, eles me ligam às vezes de noite, Betânia, está acontecendo isso, o que que eu faço aqui? Você está sempre à Sim, disposição, né? Quais exatamente. são os maiores desafios que você enfrenta nessa conciliação do paciente com a família? Nossa, Inúmeros, é né? o tempo, É o A gente tempo. tem que ter. Tá todo mundo, é tudo novo para todos Sim, eles, né? Tanto sim. para o paciente quanto para a família. Sim. Betânia, mais uma vez, deixe seu contato para que essa família fique confortável sabendo que Piuí Região conta com seus atendimentos, com seu trabalho maravilhoso, né, de pré-orientação e de atuação ali no dia a dia desse paciente. Meu contato é 359-9963-9963. E pelo Instagram também, @betaniasouza. É, com certeza. Nós falamos aí no início, né, sobre os seus voos, né, de salvamento, de atendimento, mas nós ficamos aqui maravilhados, né, por você ter dividido conosco, toda a sua experiência, toda a sua competência profissional. Muito obrigada por você ter aceitado meu convite. Obrigada pela sua generosidade em dividir conosco, né, da sua vida, essa vida tão, corrida sua, eu imagino, né? E você tirou um tempinho para compartilhar dessa manhã de sábado comigo, com toda a nossa equipe e com essas mulheres que estão buscando aí melhoria, qualidade de vida. Muito obrigada, Betânia. Obrigada a você, Simone. É um prazer estar aqui. Prazer foi nosso, tá? Sucesso na sua vida, um beijo no seu Imagina. coração. E esse foi o programa Mulheres deste sábado com a enfermeira Betânia. Não esqueça, ao longo da semana eu vou disponibilizar o programa Mulheres, mais compacto, sem a parte do intervalo, comerciais e músicas, para você acompanhar somente o meu bate-papo com a enfermeira. Ficou alguma dúvida sobre alguma coisa que a Betânia disse? É só você enviar sua pergunta para o mulheres@ondawestfm.com.br ou mesmo para o nosso WhatsApp, 379-9866-1003. Que a enfermeira Betânia irá te responder. Um abraço, muita luz no seu fim de semana e, claro, muita saúde! Tchau, tchau, pessoal!